Alexandre XRE300, agora de VS 650 Tourer. Cara, eu venho alertar aqui sobre um grande problema ambiental. A princípio nem pensei em divulgar aqui, porque estava tão divulgado na mídia aí fora, né? Mas todo mundo tem que divulgar sobre esse derramamento de óleo na costa brasileira, que está atingindo todo o Nordeste, todas as praias do Nordeste. E Pernambuco é um dos estados mais afetados. Todo dia chega grandes quantidades de óleo no litoral. E pelo menos aqui em Pernambuco existem várias entidades em prol de limpar a sujeira, né, desse crime ambiental. Não só entidades assim, como a Marinha e outros órgãos, como a própria população. Inclusive, por exemplo, lá na Praia do Paiva, que para ter acesso lá é preciso pagar pedágio, as pessoas que comprovarem que vão fazer o trabalho lá de limpeza, né, eles entram em contato com a associação lá dos moradores do Paiva, que eles registram isso e liberam acesso no pedágio. O pedágio é dispensado para poder a galera entrar com material e fazer limpeza. São grandes pedaços de óleo concentrado, né? Aquele óleo bruto, produto do petróleo. Rapaz, é lastimável. Não sei nem se tem nome para representar isso. O prejuízo ambiental, os animais que vivem no mar, nos estuários. É bronca, viu? Engraçado não, triste é que o Ibama recebeu ordem. Não sei se foi a justiça quem foi, deu ordem pro Ibama correr atrás e tentar conter o avanço desse óleo, né? Fazer a limpeza, tudo mais. E o Ibama simplesmente disse que iria recorrer da decisão. Em vez de somar esforços para o que der, né? O que for possível para diminuir esse crime ambiental. Não, o Ibama foi recorrer da decisão. E é lasca, né? E até então não tem certeza de onde vem esse óleo. Quem foi que despejou esse produto no mar. Comente aí o seu estado. Essas manchas de óleo estão chegando aí. Deixe seu recado e vamos tentar ajudar a minimizar esse impacto ambiental. Valeu!
nosso engarrafamento de cada dia. Mandar um salve aí pro Motoca Viçosa, lá de Alagoas. Trânsito parado. E tem algumas pessoas de carro que não ajudam. Mandar um salve também pro Sandro da Cava 7. Sandro tem uma Kawasaki aí que é uma relíquia. É a. Meu nome é Sandro, é dela. É a Flecha Negra. É show de bola. Moto bem cuidada. Você tem ideia, ela é carburada, viu? São, se eu não estiver errado, são 4 carburadores. Todos trabalhando como uma orquestra, tudo em sincronia e em harmonia. Apertou. Obrigado. Que às vezes o pessoal de carro fica curioso para saber o que é que tem lá na frente. Aí puxa o carro muito para cá. E é isso aí, galera. Obrigado por acompanhar o vídeo, seguir o canal. E tamo junto. Desligar aqui o vídeo, já que o trânsito parou. Valeu, até mais.